nosso plano de governo, um plano com muita estratégia. Nós estamos o é, estamos os professores estão nos ajudando nesse plano de governo, médicos, técnicos, o cidadão comum. Nós estamos na cidade, andando pela cidade, ouvindo as pessoas, o que que Goiânia precisa. Então, esse Conciliando as suas atividades na Câmara dos Deputados em Brasília com esse trabalho político em Goiânia. Nós já a gente já tomou essa decisão. Não vou pedir licença do mandato, vou permanecer com o mandato. Os dias que eu tenho que estar em Brasília para cumprir a agenda parlamentar, a gente vai estar lá essa semana. Nós tivemos um problema com o Valdir Maranhão, presidente da Câmara, que em razão da necessidade da votação da cassação do Cunha no recurso na CCJ, ele adiou as audiências, as sessões nessa semana na Câmara, e temos também uma questão da CPI da Uni. Mas eu vou conciliar os dois eventos, não posso abandonar a Câmara Federal, mas a gente vai estar aqui.